E aí, guy? Bom, mano, aqui estamos para gravar um vídeo normal, né? Coisa que eu não gravo há bastante tempo. E que vídeo, cara? Mano, tem um cachorro, filha da puta, latindo aqui. Enfim, mano, esse vídeo aqui, acho que vão me comparar bastante com o Goulart, porque eu acho que é um gênero de vídeo que ele grava, cara. Porém, eu não tenho que gravar, tá ligado? Tipo, ultimamente eu tô muito sem. Meu Deus, velho, como eu queria que todo cachorro do mundo morresse nesse momento e reencarnasse depois, velho. Eu não tenho ideia do que gravar, cara, tá ligado? Então, eu vou gravar isso aqui, que, enfim, eu ganhei vários jogos, cara, recentemente. Na verdade, já faz um tempinho, porém eu ganhei outro atualmente e tal. E eu nunca joguei, tá ligado? Com um jogo que eu só tenho baixado. E é isso, mano, eu nunca joguei. E eu quero testar aqui com vocês, mano, ver que é jogo bom e tal. Jogo meio que lançamento, cara, de 2019 para 2020 ou de 2020 mesmo, entendeu? Quero ver aqui, talvez uma lista de jogos que rodam em PC fraco? Talvez, né, velho? Enfim, bora lá, guy. Beleza, guy. Tamo aqui, mano. Lonely Mountain Down New? Downhill? Downhill, acho que é isso. Enfim, é um joguinho, mano, que parecia ser bem relaxante. Pra combinar ainda mais, né, velho? Tá com tudo no mínimo, ok? Eu vou mostrar aqui a config, porque sempre vai ter um filho da puta que vai perguntar. Desculpa o palavreado. Enfim, tá aqui, ó. Resolução, tirei o V-Sync, gráfico, tudo no baixo, ok? E eu tirei o filtro anitrópico ali, que, enfim, não tem que saber o que é. Bora jogar logo, eu tô curioso. Quero ver como é que vai ser. Parece que vai rodar bem, porque eu diminuí a coisa e tava rodando bem, tá ligado? Aqui o menu tava meio lagado, aí depois que eu mudei o bagulho, tá rodando melhor. E qual vamos, né, velho? Beleza, começou, velho. Deixa eu ver. Ah! O controle funciona, velho. Era qual que eu queria. Nossa senhora, calma. Hã? Ok, vamos lá. Agora tá indo. Meu Deus, isso vai ser difícil, velho. Eu tô sentindo isso, mano. Eu tô sentindo que não vai, tá ligado? Calma, calma. Ô, que muito louco, velho. Mano, pra falar a verdade pra você, eu nem sei andar de bike, mano. Na moralzinha, eu aprendi a andar de skate em vez de bike, velho. Bora lá, tranquilo, tranquilo. Nossa, mano, controlar isso aqui no controle tá muito bom, tá ligado? Tipo, fosse no teclado, velho, eu ia tomar um pau. Tudo bem, ninguém viu. Tá de banco, eu caí daqui, eu não morro, não. Que tá me tirando? Mano, até eu, que não quer andar de bike, não cairia ali. Mas enfim, galera. Mano, eu acho que é basicamente isso, cara. E foi o joguinho. Que tem muito outro jogo aqui pra testar, velho. Muito mesmo. Vai tomar no cu. Vamos pra outro logo. Ah, e só pra contar, eu terminei. Talvez eu tenha gostado do jogo. Talvez. Beleza, guy. Tamo aqui, mano. No próximo joguinho que eu não botei que ia. Eu não botei fé, tá ligado? Que ia rodar. Mas tá rodando, cara. Rodando uma lemar, né? Vocês podem ver a taxa de FPS que tá uma merda. Aqui a config que eu tive que deixar, mano. E uma parada muito interessante, mano. Aqui, ó, tá no low. Mas olha isso aqui, cara. Dá pra tu mudar sem precisar fechar o jogo. Aí, ó, mudei já. Olha aqui, ó. Aí, é que aqui o FPS já roda melhor, mano. Vou deixar ela, velho. Mas também que você tem um notebook, um PC horrível. Dá pra tu deixar nessa última aqui, galera. Cadê? Essa aqui, galera. Puta que pariu, velho. Meu Deus, ó, mas, mano, ó o FPS. Que é louco, velho. Tá maluco. 500 mil de FPS, foda-se. Mas tá, como eu tô gravando um vídeo pro YouTube, acho é bom não deixar. Deixa eu deixar aqui em 512 por 384, que já fica legal. Alguém dá pra ver que é um guaxinim, né? Pegar uma moedita. Oh, que bonitinho, velho. O jogo é em português, tá ligado? Tá em alfa, tô não tô enganado. Ganhei também, né? Da desenvolvedora. Ah lá. Oh, não. Ó, tá ótimo. Mano, e essa música que bala do YouTube, velho? Nossa senhora, velho. Ah, mas foda-se. Pera lá. Nem fodendo, velho.
Eu vou jogar em que jogo? Foda-se. Eu vou ganhar em que jogo? Mano, tem roupinha, velho. Era. Mano. Incrível, velho. Eu não tenho nem o que dizer. Mano, ô, da hora, curti, curti. Bem louco, bem louco. E, mano, eu tenho um controle aqui, tá ligado? Porém, eu basicamente nunca uso ele. Eu acho que eu só comprei ele mesmo pra fazer um vídeo aí de um tempo atrás, tá ligado? E eu, tipo. Porque, tipo, o jogo que eu jogo, eu não preciso de um controle, tá ligado? Então, meio que ele fica meio deixado de lado, tá ligado? E ficou errado, mano. Porque tem muita gente que queria ter um controle. Então, eu tento usar ele o máximo que eu. Que dá, tá ligado? Olha. Como é que abre? O mapa do Tengouro. Um velho guaxinim. Ah, tá bom, mano. A gente não quer saber da história, né, mano? Parece muito legal a história, porém. Eu vou prestar atenção na história apenas eu, entendeu? Mano, eu queria muito um PC bom pra rodar aqui joguinho no full, tá ligado? Porque o gráfico tá no low, velho. Mas tá bonito, velho. Na moralzinha. Eu amo jogar assim, tá ligado? Quando que deixa o gráfico no low e fica bonitinho mesmo assim, velho. Enfim, acho que é isso, galera. Não tem muito o que eu fazer agora. Bora lá pro próximo game, velho. Que acho que eu já passei muito tempo nisso. Beleza, mano. Tamo aqui no próximo game, mano. Que ele é um pouco quanto estranho, né? Já fiquei por QB. Enfim, vamos jogar online, cara. Porque em local eu tinha que ter mais amigo jogando comigo. E eu não tenho amigo. Então, foda. Vamos um jogo rápido. E. Nossa, eu tenho que convidar um amigo pra jogar, velho. Fudeu, mano. Eu não tenho amigo. Mentira, na verdade eu não tenho amigo que tem esse jogo, velho. Que tá me tirando, velho. Mas enfim, vamos aqui, ó. Um jogador. Ah, tem modo um jogador, porra. Meu Deus. Vamos aqui com esse bichinho que eu achei legal, ok? Eu achei legal. Entre no tubo e prepare. Entrei, velho. Peguei munição. Ui. Que? O que eu faço? Matei. Não sei como, mas matei. Que? Calma, mano. Meu amigo, o que que eu tenho aqui? O que faz? Aquilo que não faz nada, não, velho. Era fake. Que? Tá cheatado, não é possível. Eu tô com manicão. O que significa? Que eu tô na merda. Ah, mano, legal, velho. Daorinha, tá ligado? Tipo, é coico mesmo, mano. Jogo bem brigado pra quem jogou droga, realmente. Que eu não consigo imaginar como que alguém tem uma ideia dessa de um jogo de um cara com cara de psicopata atirando em robôzinho no meio de nuvem. Enfim, mano, bora pro próximo jogo que eu tô. Sei lá, eu não me sinto bem jogando isso. Beleza, galera, tamo aqui no último jogo da nossa lista Gamer Undermine. Acho que é assim que fala. Enfim, bora lá, né, velho? Vamos ver qual que vai ser. E é isso, velho. Não tem nada, é tipo um. É aquele joguinho lá. Não é Entertainment Dragon, né, mano? Mas lembra, né, velho? Tipo. Vamos aqui descrever. Enfim. Ah, aqui é uma outra coisa nada a ver. O que a gente quer é pulando aqui. Pronto. É agora que começa a desgraça. Enfim, aparentemente a gente é um mineirinho do Minecraft, ok? Ô, louco! Aí. Tem como jogar? Não, que eu desviei ainda. Eu fui incrível. Ok, slime top, hein, velho. Tem como jogar no controle com aqui? Não tem como jogar no controle, galera. Decepcionado. Deixa eu pegar aqui minha pepita de ouro. Mas é isso, cara. O jogo é isso, tá ligado? Tipo, essa caveira aqui vai acordar, não vai? Acho que não. Qual é aquele slime, velho, que vem ali do nada e fica correndo? Ah, eu ia matar ele agora, mas não deu. Acertei ele. Ele corre, velho. Ele é retardado. Enfim. Meu Deus, peguei uma bomba, velho. Tô me tirando, mano. Agora sim, meu parceiro. Matei, eu acho. 37. Ah, ele rouba ouro. Filha da puta. Agora que eu entendi. Slime roubando ouro. Foda-se. Devolve, puta. Tá me tirando, vagabundo, caralho. Oxi. Mas enfim, galera, mano. É basicamente que foi o vídeo de hoje. Bem merda, talvez. Porém, vou tentar voltar o grind de postar vídeo todo dia, ok? Eu prometo tentar me forçar agora, mano.
Eu tava abraçando por um problema aí, tanto médico mesmo, quanto mentais. Foi foda, velho, foda. Fica aí, mano, é nóis, tamo junto aí, velho. Tchau, tchau, guys.